What is one secret you never told your ex? I f***ed a lot of his friends. Sorry. Damn. Any of his friends did you f***? I was cheating on him. I cheated on you. How many times? Like 17. I cheated. But I cheated on him. What is one secret you never told your ex? I f***ed his teammate. What is one secret you never told your ex? That I cheated like a bit of time. Do you have some? I mean, I cheated all the time. How many times is all the time? Like, realistically. Every time I got the chance. Fala, Cowboys, beleza? Apresentei pra vocês dois vídeos, né? Pode ser que um deles vá tocar no meio do caminho aqui, não sei. Depende do que eu decidi aqui ao editar. Mas foram dois vídeos com a mesma pegada, com a mesma ideia, né? São apresentadas ali exemplos bem negativos do comportamento feminino, principalmente do comportamento mais moderno. E logo depois, imagens que têm uma ligação com coisas que o homem gosta, né? Tem alguns vídeos que é o cara malhando depois, fazendo exercício, ou então, né, dirigindo o carro ali em alta velocidade e tal. Ou seja, tudo uma coisa que tem sim uma ligação forte com a ideia do masculino, tá? Então, eles são interessantes porque ele traz pra você um sentimento de mudança, né? Eu preciso mudar a partir do momento da minha dor, do meu sofrimento e tal, né? Resolvi namorar. Nem aí pra ele. Você sabe o quanto eu sofri? Mas eu traí. Sabe tudo que eu sofri por sua causa? Nunca menti tanto na minha vida igual a menti pra esse cara. Você vai minha casa com as minhas filhas. Me achava o máximo pra fazer isso. Você tá transando pra minha casa. Eu me achava esperta, eu me achava pra frente, eu me achava madura. Sabe o quanto eu amo você? Ei, tadinho, sempre que descobri, eu me perdoava. Você sabe o que eu posso fazer com essas mãos? Com ele me perdoar, que eu não tinha medo de fazer de novo, porque eu sabia que ele ia me perdoar. Então, há um conceito, né, de que o masculino ele necessita muito de ser meio que provocado, seja por meio de ritos de passagem ou contextos similares. Então, de certo modo, atualmente, o rito de passagem comum a muitos homens é quando eles se deparam com um comportamento feminino errante, uma situação negativa, e a partir disso ele tem uma tomada de decisão diferente que vai ligá-lo ao seu lado mais masculino. Isso está acontecendo muito, tá? Um dos reflexos é a própria comunidade, é o próprio trabalho que está aqui e de outros produtores similares. Seja num exemplo na vida prática, na vida da pessoa, ou mesmo num exemplo de observação, tá? Ou ambos, tá? Isso pode ser até mesmo a uma situação onde você vê, você vive e você realiza que você precisa mudar de algum modo, você precisa ter ali um choque de realidade e a partir daquilo tomar decisões mais interessantes para sua vida, tá? Então, esses vídeos são interessantes por isso, tá? É claro que ele tem um pouco uma pegada do coping, porque é o que eu comentei agora. De certo modo é aquilo, você olha para a situação e pensa, ah, então agora eu vou, né, virar um bodybuilder, vou virar um superstar, vou virar um cara que dirige um carro esportivo em alta velocidade, né? Ao estilo Drive, né? Ryan Gosling. Então, assim, tem muito disso, tá? Então, é óbvio que não é exatamente assim pra todos. Cada um vai ter a sua maneira de lidar com isso e de desenvolver a partir disso, tá? Então, você não precisa, como eu falei, necessariamente entrar numa academia, né? Ou né? Virar um super atleta, um super motorista, um dono de Lamborghinis ou algo assim. Seria bom, mas não é pra todos. Então, então, baseado nisso, o que você tem que entender, na verdade, é utilizar de exemplo. E aí, focar naquilo que você quer, tá? Então, aqui naquilo que você quer e que é possível, tá? Então, também tem esse ponto. Já que você tá querendo a realidade, então eu jogo a realidade aqui. Tem que ser algo que é possível, que tá palpável pra você, tá bom? Então, por isso que, ao mostrar pra vocês esses exemplos, eu gosto de, logo depois, jogar um pouco de um equilíbrio aqui, né? Vocês estão percebendo que a cada dia que passa, a palavra equilíbrio vai ser uma coisa que eu vou mais citar nesse canal, porque eu realmente acho que é a coisa que falta, tá? Falta um equilíbrio, tá? Não quer dizer que eu não entenda quando alguém vai para um caminho, vai para um direcionamento um pouco mais exacerbado, tá? Mas pensa sempre nisso. Pensa sempre que a jogada principal, que aonde está a fase do rir, né? Rir dos problemas, da fase
né, dar risada da cara do perigo ou algo assim, tá no momento do equilíbrio, que é quando você olha pro passado, olha pro presente e olha pro futuro e sabe mais ou menos o que pode ou não acontecer, né? Mas você tem ciência de que você tá tentando, de que você tá jogando ali conforme o que é possível fazer, tá? Sem muito altas expectativas, mas também sem muitas altas frustrações, tá? É legal isso, é bacana, tá? Agora, a princípio, o que eu posso dizer para vocês sobre a questão de que, né, os exemplos que foram citados aí, vai mostrando várias moças falando que traíram seus parceiros e não sei o que, nananã e tal. É claro que a gente tem que considerar também o ambiente, né, toda a dinâmica ali envolvida, né? Então a pessoa, ela tá mais alegrinha e tal. Então o próprio ambiente, ele acaba proporcionando muitas vezes respostas e coisas do tipo. Então elas ficam ali dando risada e não sei o que. Mas isso não muda o fato de que esse comportamento atualmente tem sido meio que tratado como algo interessante. Algo que elas podem falar, né, à luz do dia, entre aspas, né, sem problema algum. E achando realmente que estão abafando, que estão... é o máximo, olha que incrível, tô dando risada aqui, traí ele todas as vezes que eu podia, 17 de vezes e não sei o que e tal. Então, isso acontece muito mesmo, tá? Então, é importante e é necessário que vocês analisem isso, mas também uma análise equilibrada, cientes de que vocês estão olhando ali para um ambiente bem propício para perfis que gostam dessa ideia, tá? Agora, significa que se for num ambiente, sei lá, uma igreja ou coisa assim, que isso vai ser diferente? Pode ser que não, tá? Então, essa é a parte chata. Essa é a parte chata da história aqui, né, que eu tô contando pra vocês agora, tá? Mas é importante também colocar isso em pauta, tá ok? Peço desculpas aí, um cachorro do vizinho decidiu 1h50 da manhã latir, né? Então, provavelmente pegou no microfone, mas eu tô gravando aqui vários vídeos e eu não vou conseguir parar de fazer. É muito ruim que eu perco um pouco do meu raciocínio aqui. Tipo, tentei pausar, o cachorro voltou a latir, tá? Então... me desculpem se porventura aí atrapalhou um pouco do áudio, tá? Mas o que eu expliquei para vocês é basicamente isso, tá? Tomem um certo cuidado ao analisar tudo, mas também analisem com base na realidade. A realidade hoje é que parte desse comportamento um pouco mais né, liberal, né, vamos dizer, é um comportamento que ao feminino tem sido tratado como algo, nossa, ok, tá tudo perfeito, olha que maravilhoso. Nossa, que moça incrível, né? Ela própria, num dos vídeos de exemplo aí, que provavelmente eu coloquei, né, ela fala, né, que ela se sentia, assim, mais madura, mais isso e tal. Simplesmente, sendo que ela tava fazendo uma ação que, para qualquer um, para homens e mulheres, é eticamente inaceitável, tá? Você tá num relacionamento e decidir exercer opções ali, o que quer que seja, tá? Quer exercer opções, saia, faça isso fora do relacionamento. Simples assim, tá? E aí não tem lá grandes problemas... desde que você tenha consciência de que, em algum nível, isso pode prejudicar num futuro relacionamento. Simples assim, tá bom? Então é isso, cowboys. Espero que tenha curtido o vídeo de hoje. Se você curtiu, deixa o like, se inscreve no canal. Tamo junto e até a próxima.